Esse motor, pessoal, tava fazendo um barulho como se fosse rolamento, arrastando, pessoal, alguma coisa assim. E realmente era, pessoal. Aqui, ó. Ó. Ele tá com folga, pessoal. E dá pra você ver o barulho, ó. Deixa eu tirar a mão da frente. Ele não tá encostando em lugar nenhum, pessoal. Tá folgado o balancinho. Tá vendo aí, ó? Isso aqui faz um barulho desgramado. E sem falar a folga, pessoal. Agora tem que trocar aqui o eixo de comando, né? Trocar o eixo, trocar os balancinhos, para dar um serviço de qualidade.